Bem, pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal da Grande Informática. E nesse vídeo, mais um review aqui dessa placa da Colorful, tá? A motherboard tá aqui, ó, H610MK M2 versão 20, tá? Uma placa já DDR4 com suporte M2, tá vendo? Olha que belezinha de placa. Aí, ó, suporta as memórias DDR que eu já coloquei aqui. E olha legal o detalhe da DDR4, né? O Grão não sabia, tem, acho que muita gente também não sabia, olha lá. Olha o detalhe do encaixe, né? Aí, ó, totalmente diferente do DDR3, né? Olha, né? Então, não foi só uma mudança na velocidade, né? Na própria estrutura física da placa, né? A hora que ela encaixa, e aqui dentro o slot também acompanha esse encaixe, tá? Uma placa muito bonita. Bem, pessoal, essa placa, então, ela não possui dispositivo para controlar RGB, certo? Mas essa trilha aqui, eu falei com o pessoal aqui, tá vendo essa trilha aqui vermelhinha aqui? Ela acende, tá vendo? E ela tem os LEDs indicativos aqui, tá vendo? Se tem algum problema, CPU, memória, chipset está aqui. Então ele liga esses LEDs aqui, ok? Ó, dá para ver aqui, ó. Olha lá. Placa muito bonita, tá? Eu acho que vai montar, dá para montar o i9. Já. 12ª geração, gente. É um i9 confidencial, né? Que tá aí na short, né? Ó. Dá para colocar aqui. Vai montar com o i9 ou não? Ah, é pro i9. É o i9 confidencial. A da área 51 vai vir aqui, gente. Aí, ó. Placa show de bola. É simplesinha, gente. Mas já tem da tecnologia DDR4. Olha o slot, né? Diferente, né? Olha os capacitores, tudo preto, gente. Olha que top. Só capacitor sólido, gente. Ó. Tá vendo? E o nível de refinamento do PCB. Dá uma, olha como é refinado o PCB, gente. Né? Muito show de bola. Quarto porta SATA. Né? Tem dois cabinhos SATA. Tá? O espelhinho da placa. O manual, o CD de drive e o manual. Tá vendo? Então vocês têm aqui toda uma placa. É de entrada, gente. Mas já é uma versão muito boa. As saídas, as entradas dela estão aqui, ó. Vamos lá, ó. Ainda famigerada VGA, olha lá, o PS2 ainda, mas já divide ainda, tanto para mouse e teclado, duas USB, HDMI e a DisplayPort, USB normal a 3.0, rede e o som, basicão. Mas, velho, eu vou falar para você, dá para brincar muito pra você ter um desempenho legal. Agora, dá uma olhada aqui, ó. Olha o conector, 8 pinos, tá vendo? Eu fiz a acabei de fazer a revisão da Corset 750W, tá vendo? Já requer, já, ó. Conector de 8 pinos para alimentar a placa. Então você vê que já é aqui que eu falo para vocês. Vocês têm que comprar uma fonte de qualidade, gente. Não é? Porque senão não alimenta, né? Ok? É um review mais simples, placa muito bonita. Eu vou levantar a placa para vocês darem uma olhada. Olha aí, ó. Chipset aqui, tudo em preto, olha. Detalhe da placa. Só dois slots de memória. Então, apesar de ser uma placa atual, é uma placa de entrada, né? Porque tá com, só tem dois slots, tá vendo? Mas uma placa show de bola, gente. Olha isso, olha. Ó. Dá uma olhada, ó. Ó. Top, né? Ó. E é um review legal, né? Que eu mostro sempre os detalhes da placa, cara. Eu gosto de fazer isso aqui, sabe? Mostrar o review para vocês de como que é a placa essa. Olha a qualidade, olha o refino, gente. Né? Então tá aí, gente. Uma plaquinha top. O Balão comercializa essa placa aqui, entendeu? Então, se vocês quiserem comprar no Balão, pode comprar, né? E aqui eu falei, a placa muito boa e tem garantia. Tá aqui a placa, a Colorful. E aí eles vão montar, a gente depois traz essa máquina montada no i9 confidencial da Área 51. Você vê, é um protótipo, né? Eles pegaram um protótipo aqui por causa de preço também e por causa de qualidade também, né? i9 um pouco mais em conta, faz a máquina mais barato e o cliente fica mais satisfeito também, tá certo? Então é isso aí, gente. Aí, ó. Se vocês gostaram deste vídeo, se inscrevam no canal, ative o sininho das notificações e considere apoiar o canal do Grão, gente. O Grão da Informática agradece e um bom dia a todos.